siempre un sono el tener esa experiencia y la, lo que es la vida, ¿no?, en el fútbol para los meninos, para que les puedan seguir creciendo y tengan más objetivos en la vida y con esa, que el balance perfecto entre el deporte, las escuelas. Es maravilloso para mí el poder estar aquí hoy y representar una grande institución. Es muy importante y sin duda alguna sé que todo esto dará fruto en un futuro. Es importante para también poder contribuir con la ayuda del club às famílias mais necessitadas e também poder estar um pouco com eles, visto que nós somos uma referência para os miúdos. Levo muito o que são os direitos da mulher, de la selección, como los diferentes clubes, y para mí el ver que la Liga VIP también está a hacer este tipo de actividades es muy importante. Acho que de lo más importante que tenemos ahora mismo, porque tenemos que levantar una generación más con la conciencia de la importancia del fútbol y de todos los ambientes que van adyacentes a uno mismo. Precisam de ajuda em todo o ano e como a gente tem vários jogos, que seja nos femininos, seja nos masculinos, acho que os adeptos, seja assim para escolar ou material de alimentação, eu acho que não custa nada. Acho que é importante ter estas iniciativas por parte também da Liga para Bem, que também é um projeto bom, e esperemos que não só a Liga BP, mas também as outras ligas também o faço, não só olhar para nós. Uma iniciativa bem importante, já que pues, estamos ajudando o prójimo e, pues, sobretudo, está involucrado com o futebol e mais com o futebol feminino, que é o que nos representa a nós. Aquilo que às vezes para nós parece muito fácil, de comprar uma caneta, um lápis, um caderno, há muitas crianças que realmente não têm essa possibilidade. E então aqui o objetivo também é tentarmos todos, aqui num tudo, trabalhar para ajudar um pouco nessa ação também, ou seja, tornar o futebol também como parte de inclusão social, em que possa também contribuir e ajudar para que também, pronto, no final de contas, estejamos todos felizes com isso. Senti a energia dessas crianças junto ao Marítimo. Eu acho que é um salto positivo para a gente também, para juntar as forças, energia nesse exato momento, para que a gente possa transferir isso dentro de campo e conquistar vitórias.